criança e adolescente em casa sabe que muitos acabam passando horas no computador e nos games. Mas você já parou para pensar, por exemplo, se seu filho não está viciado em algum jogo ou alguma rede social? Pois é, então como descobrir se aquele joguinho lá que tá afetando a vida da criança pode ainda prejudicar mais ainda? E para tirar as dúvidas, aqui no estúdio a gente recebe agora a psicóloga Silvana Calheiros. Bom dia, doutora. Seja bem-vinda aqui ao programa. Bom dia, Márcio. Bom dia, Fabelo. Bom dia, espectadores. É um prazer estar aqui com vocês. Antes da gente começar a nossa entrevista, a gente vai ver só um trecho de um vídeo e a gente volta a conversar. Ok. Vamos lá. Gente, essas imagens aí fortes, né? Elas representam a reação de um adolescente depois que o pai, né, proibiu o computador, proibiu o jogo. Olha só a situação que o ponto chegou. É extremamente preocupante isso, né, Silvana? É porque a gente pode perceber através das imagens, né, a falta de controle do adolescente quando ele é podado de um prazer que ele tem de uma forma exacerbada. Uhum. É sem controle, sem um limite. E aí está aí a expressão dele, né, de raiva, de não aceitar a punição por uma conduta que ele próprio fez em relação, no caso era o irmão, a mãe deu o castigo nele por ele ter tentado em conflito com o irmão, e ele fica agindo dessa forma, de forma totalmente descontrolada. E no caso, o que é que isso pode acontecer na vida de uma criança, de um adolescente, que a gente sabe que hoje os pais terminam deixando os filhos com iPad, o smartphone, na internet, tipo, não está na rua, então está melhor que fique em casa jogando. É, os pais, eles devem primeiro ver a qualidade desses jogos, né? Normalmente, esses jogos hoje vêm com muita violência, com muita crueldade, e isso, de alguma forma, a criança que está em formação, ela passa a automatizar essa violência como se fosse uma coisa normal. Porque no jogo ela não pensa nas consequências do que está acontecendo ali. Ela vai simplesmente reagindo, estímulo, resposta, e aquele contexto vai influenciando o inconsciente dela. Então os pais devem, em primeiro lugar, limite, quantidade de horas e principalmente monitorar a qualidade desses jogos. Era o que eu ia perguntar, a questão de identificar se aquilo ali já está prejudicando o desenvolvimento da criança. Qual seria um comportamento que ela teria que a gente já pudesse ficar, olha, alerta ali? Quando ela não quer conversar mais com as pessoas, quando ela é chamada para as atividades normais delas, como estudo, como alimentação, como sono, e ela não consegue mais se desvincular daquele prazer, daquele jogo, de uma forma que fica como se fosse uma obsessão, né? De uma forma compulsiva. Então, tudo aquilo que é, de alguma forma, tira a criança da sua atividade normal, da sua rotina, isso já é uma forma de chamar a atenção que não está sendo de uma forma saudável para a vida dela. Qual seria o tratamento, então, o conselho que se dá para as pessoas que passam por esse tipo de problema em casa? Quando está já num aspecto, como foi apresentado esse vídeo, da falta de controle da criança, o nível de agressividade altíssima, né, convém procurar ajuda de profissionais. Silvana, isso aí serve não só para os jogos eletrônicos, mas também para o celular, porque a gente sabe que tem muitos jovens
que dorme com o telefone, para, enrola sai, da cabeça no trânsito, o pé, mas com fica o lá com... ali, ó, nem vê, nem escuta os carros na rua. É, às vezes a gente buzina, as pessoas estão lá, passando com o som aqui, ou mexendo no celular, não levanta nem mais a cabeça. Eu costumo dizer que tudo em exagero é prejudicial. E os jogos eletrônicos, o celular, não está fora desse contexto. E existe um prejuízo que eu acho assim, muito preocupante, que é principalmente a questão do convívio social com as pessoas. Realmente é triste você chegar numa reunião familiar e ver as pessoas, em vez de estar se comunicando, estar falando sobre a vida, das construções, das realizações, está todo mundo ligado no celular sem falar, né? E isso, os jogos eletrônicos, celular, tudo de alguma forma em excesso é prejudicial. Então a busca do equilíbrio, a valorização de alguns valores da família, como estar junto, estar conversando, estar acompanhando. Tipo, na hora do almoço, deixa tudo que está fazendo ali e vai vamos realmente almoçar, à mesa, vamos, né? Curtir, vamos vivenciar aquele momento que a gente está junto para saber como é que está a nossa vida, para saber como foi o nosso dia. Isso são alguns aspectos que as famílias estão deixando de lado com corre-corre, com vários papéis que ela vem assumindo, né? E a qualidade desse convívio familiar tem deixado muito a desejar. Então, os pais devem estar sempre monitorando, vendo, conversando, doando um pouco do seu tempo para a vida em família e, principalmente, saber como suas crianças estão. Ok, Silvana, muito obrigado por sua participação aqui no Tudo de Bom. Obrigada a vocês por eu estar aqui contribuindo com um tema tão importante para a sociedade. Obrigada.